Bom dia. Bom dia, bom dia. Hoje é dia 6, 6 de julho, já amanheceu. Hoje é sábado. Será que estarás aí parado ou tens que pôr o pé na estrada? É mais um dia para nós, os batalhadores. É mais um dia que tu tens que levantar. Mais um dia que tens que dar um basta. Porque eu acredito que tu consegues. Não importa, eu sei que tu consegues. Ouça as minhas palavras. Tu consegues. Para de reclamar e cruzar os braços. Nada vai cair do céu. Nada cairá do céu. Tens que aprender a lutar pelos teus sonhos. Tens que aprender a ir à luta. Sonhar é normal. A questão agora é realizar esse sonho. Para realizar esse sonho, você tem que ir à luta. Agora, você vai sonhar. Achas que vai cair do céu? Não. Deus só ajuda aos que madrugam. E os que madrugam, se não tiverem um objetivo na sua madrugada, esquece. Anyway, just not possible. Não será possível, não terás exatidão. Esquece, pega a vergonha, põe de lado. Pega o orgulho, põe de lado. O ego, põe de lado. O importante é você ter sustentabilidade positiva. Já se disse isso. Sustentabilidade positiva. Estás a perceber? Yeah. Não importa, nada de vaidade. Esquece a vaidade. Esquece essas coisas. O importante é você ter a tua sustentabilidade positiva. Eu fui, falei, fui.